Viva as trabalhadoras! Viva as trabalhadoras! Viva a juventude! Viva a educação! É isso aí, pessoal, tá muito bonito, viu? Pararam os operários, metalúrgicos, pararam os petroleiros, os eletricitários, o pessoal da Copasa, os metroviários que pararam o metrô há pouco, pararam os professores, pararam as professoras, a UFMG, parou tudo, né? Eu vou ficar falando aqui o que parou, mas vou falar o dia inteiro do que parou. Mas o que precisa de parar é a reforma da Previdência. Esse é que tem que parar, pessoal. E para parar, precisa de muita gente na rua. Eles fizeram um acordo em Brasília entre a turma do Bolsonaro e a turma do Centrão. Agora se unificaram numa reforma contra o povo. É o acordo contra o povo brasileiro, contra os trabalhadores e as trabalhadoras. E ontem, o relator fez a leitura do relatório e continua do mesmo jeito. O pessoal tem que trabalhar mais e aposentar ganhando menos, para pagar a conta dos ricos e dos muito ricos no Brasil que nos levaram a essa crise econômica. A crise é profunda, mas a crise existe porque não tem divisão de renda no Brasil. Se nós cobrássemos dos lucros e dividendos das grandes empresas, incluindo a Vale Assassina, nós teríamos em 10 anos só de cobrar imposto delas, repito, de dividendo e de lucro. Nós teríamos 500 bilhões de reais em 10 anos. Se nós somarmos a isso, retirar a mamata das empresas que agora estão explorando o petróleo brasileiro, nós subiríamos em 10 anos para mais de 1 trilhão para fazer investimento no Brasil. Agora, o governo dos ricos, o governo Bolsonaro, não faz investimento. É só retirar dinheiro do povo, reforma trabalhista, jogando o pessoal na informalidade, 14 milhões de desempregados, o PIB que não cresce, é só miséria, ampliando a fome no Brasil que tinha acabado. Pessoal, que fizeram isso e agora está todo mundo sabendo, num conluio do juiz ladrão com o promotor do time adversário dos Estados Unidos, o Moro e o Dallagnol, vergonha nacional. Os dois combinaram o jogo, está na cara de todo mundo. Era para o Moro já ter saído do ministério e o Dallagnol está preso. É isso que o Brasil tinha que estar assistindo. Combinaram o jogo para fazer um golpe com o STF, com tudo, para tirar a Dilma, que era honesta, que estava trabalhando pelo Brasil, para prender o Lula, para tirar direito dos trabalhadores e para acabar com a aposentadoria. Parabéns ao nosso povo que está na rua, em Belo Horizonte, em Minas e no Brasil. Nós vamos vencer com a nossa unidade. Parabéns ao sindicato.